amigos, minhas amigas do canal, bom dia, boa tarde, boa noite. Não sei o horário que vocês vão assistir, né? E para quem está chegando aqui agora e não me conhece, eu sou Jaqueline do canal Jaque na Cozinha. Sejam todos muito bem-vindos. E para nossa receitinha de hoje, eu vou trazer para nós uma dica, tá bom? Eu faço sempre aqui em casa, então resolvi mostrar para vocês como eu faço o meu sabão caseiro de óleo, tá bom, gente? E você que não é inscrito no canal, inscreva-se, acesse as notificações, tá bom? E bora lá ver os ingredientes. Bem, pessoal, para a gente fazer esse sabão caseiro, tá? Utilizando o óleo usado. Lembrando, pessoal, que meu óleo usado não foi o suficiente, eu vou usar 1 litro de óleo bom ainda, que não foi usado, tá? Mas vocês usam usado, eu uso sempre usado, pessoal. Sabe por quê? Você, em vez de jogar aquele óleo fora que você compra e reutiliza, para fazer o sabão, tá, gente? Que aí você economiza em todos os lados. Então, eu vou usar, gente, 4,5 litros de óleo, tá? 1 litro de água, 1 quilo de soda, 100 ml de desinfetante, 100 ml de amaciante e 100 ml de sabão em pó. Vou utilizar uma vasilha para jogar o nosso sabão e uma bacia para a gente começar a fazer, tá bom? Bem, pessoal, para a gente começar esse nosso sabão, né? Como eu falei com vocês, vocês precisam também, gente, de proteção. Vocês vão usar luva, tá bom? Um óculos e um suporte, tá? Para a boca, porque na hora que a soda ela mistura com a água, ela sobe um calorzinho, tá bom? E isso pode afetar. Então, gente, ó, agora, ó, eu vou jogar a nossa soda aqui dentro. Ó, 1 quilo de soda. Estão vendo? A soda. E agora eu vou pegar a água. Bem, pessoal, agora eu vou jogar a água, tá fervente. Estão vendo? Tem que sair de perto, tá? Usa máscara. Ó. Vão precisar também de uma colher, tá, gente? Uma colher de pau. Vamos dissolver agora essa soda, tá bom? Bem, pessoal, dissolvida a nossa soda. Agora, pessoal, vocês vão pegar os 4,5 litros de óleo e vão mornar, tá? Vão mornar. Assim que tiver morninho, vocês vão jogando, ó, aos poucos, tá? Não joga tudo de vez. Vamos jogando aos poucos o nosso óleo, tá bom, ó? Ó, vão jogando ele morno aos poucos. Vendo, pessoal? Aos poucos nós vamos jogando o nosso óleo. Estão vendo, pessoal, que eles vão, ele vai começando já a endurecer. Bem, pessoal, é nessa etapa agora que a gente coloca a nossa 100 gramas de sabão em pó, tá? Ó. Liguei. Aqui, pessoal, agora colocado o nosso sabão em pó, tá? Vou colocar o desinfetante, tá, gente? Continuar colocando o óleo, tá? E colocar também
o nosso amaciante, tá bom? E vamos continuar colocando e colocando o nosso óleo também, até acabar os 4,5 litros. Bem, pessoal, já colocado, ó, todos os nossos ingredientes, estão vendo? Os 4,5 litros de óleo, desinfetante, o amaciante e o sabão. Agora, pessoal, nós vamos mexer essa misturinha aqui até ela começar a endurecer, tá? Pode usar também a batedeira, o mix para adiantar, tá bom, gente? Já tá endurecendo, estão vendo, ó? Agora você vai bater até ele esfriar e ficar um pouco mais duro que isso para jogar na nossa forma, tá bom? Bem, pessoal, olha, já bem batido o nosso sabão, estão vendo, ó? Fica nessa espessura aqui, ó. Eu não gosto dele muito pesado para despejar na forma, tá? Porque fica muito difícil. Então agora, pessoal, vou despejar na forma e volto com vocês. Bem, pessoal, olha só, já coloquei o nosso sabão na vasilha, que a vasilha estava forrada com plástico. Agora, pessoal, vou levar 24 horas para ele endurecer, para a gente poder cortar, tá bom? Bem, pessoal, o sabão depois de pronto, ó, está durinho depois de 24 horas, tá? Agora, gente, a gente vai cortar. Eu forrei aqui, ó, um plástico filme aqui do lado, tá? Pra gente poder cortar esse sabão. Bem, pessoal, já virei o sabão, tá? Ó, vou tirar agora o plástico, tá bom? Tirando todo o plástico da lateral pra gente poder cortar. Bem, pessoal, eu vou cortar assim, ó, estão vendo? Tá vendo? Já passou até de 24 horas um cadinho, fica mais duro. Bem, pessoal, olha só o nosso sabão, olha, depois de pronto, tá? Olha só que lindo que ficou o nosso sabão. Deram aqui, gente, 38 barras grossas assim, estão vendo, ó? Agora, pessoal, eu deixo aqui, eu deixo no tempo mais ou menos uns 15 a 20 dias secando. Depois eu embalo cada um na sacolinha plástica ou no papel, no plástico filme, e guardo, tá bom, gente? Espero que vocês tenham gostado desse sabão. Eu faço sempre com meu óleo usado, tá bom? Se vocês gostaram, vocês deixem o seu joinha. E como eu sempre digo, eu vou, mas logo logo eu tô de volta com mais receitinhas, dicas maravilhosas de Jaque na cozinha. Beijos.